matrimônio é de instituição divina. Foi Deus que criou. Porque Deus criou toda a natureza, todas as coisas, e criou o homem e a mulher. Na hora que aqui celebram essa união, vocês estão cooperando com o plano criador de Deus. Boa noite, pessoal. É o dia mais feliz da minha vida. Tá sendo casar com essa mulher maravilhosa. Reunido com nossas famílias, amigos e gente querida. Aqui tá só quem a gente quer. A gente só tem a agradecer. Quem me conhece sabe o quanto era um sonho pra mim realizar essa festa. E casar comigo. E casar com o Arthur também. Eu tô muito, muito feliz. Todo mundo que tá aqui tem um lugarzinho especial no coração da gente. Eu tenho muito a agradecer a minha família, a família de Arthur. Obrigada e vamos curtir a festa. Pra minha mãe, que teve comigo todos esses momentos. Seu galo pra quem não te conhece.
beija-flor. Você não vai mais sugar o meu amor. Vai sentir amargo de outras bocas lembrando. Chora, gatinho. A gente ama.